പച്ചക്കിളിക്കൊരു കൂട്, പച്ചക്കറി വഴിയുള്ള കൂട്, ആ പച്ചക്കിളിക്കൊരു കൂട്, പച്ചക്കറി വഴിയുള്ള കൂട്. കണ്ണാളൻ കെട്ടുന്നുണ്ടല്ലോ, അത് നിന്നെ പൂട്ടാനാണല്ലോ. തുടക്കം മാംഗല്യം തന്തുനാനേ നാ, പിന്നെ ജീവിതം തുന്തനാനേ നാ. Essa aqui, gente, é a igreja de São Francisco, que é antiquíssima, uma das mais belas. Estão vendo, cheio de turista hoje aqui. Vamos entrar, vamos conhecer, que ela é muito, muito bonita. Não sei se dá pra ver aqui a data que ela foi construída. Não, não tá falando. Ah, não, acho que aqui vai falar, peraí. Foi construída no século XVI, gente. Vamos lá. Lá dentro não é permitido filmar. Deu uma filmadinha muito rápida da tumba do Vasco da Gama. Está enterrado aqui, mas infelizmente dentro assim não é permitido filmar, então eu me contive, né? Vamos respeitar. E é isso, espero que vocês tenham gostado dessa igreja antiquíssima aqui em Cochin. E vamos continuar nosso passeio. Vamos continuar, vamos lá, que tem mais coisa. Vem comigo.